A divisão de ônibus da Daimler apresenta o futuro dos ônibus através da Mercedes-Benz e seu sistema CityPilot. O primeiro ônibus urbano rodou pela primeira vez de forma autônoma, numa rota de aproximadamente 20 quilômetros nas proximidades de Amsterdam, na Holanda. Num trecho da maior linha de BRT da Europa, o inovador veículo andou em velocidades de até 70 km por hora, com precisão de centímetros nos pontos de embarque e semáforos. O veículo sai automaticamente, atravessa túneis, freia ante os obstáculos e pedestres e se comunica com os semáforos. O motorista continua presente e monitora o sistema, mas tem uma tarefa muito mais fácil do que antes. O CityPilot para condução autônoma é o primeiro passo rumo a uma condução totalmente automatizada, com ônibus urbano em linhas BRT com faixas exclusivas, que reconhece se a via é adequada para condução autônoma e informa o motorista, que precisa apenas pressionar um botão para ativar o CityPilot. Uma condição fundamental é que ele não pressione o acelerador e nem o pedal do freio, e também não movimente o volante, pois qualquer uma de suas operações se sobrepõe ao sistema. Aliás, o motorista tem sempre a responsabilidade sobre a condução e pode assumir o comando a qualquer momento. O CityPilot compreende sistemas de assistência à condução, como radar de longo e curto alcance, um grande número de câmaras e o sistema de navegação GPS controlado por satélites. A conectividade inteligente das câmaras com sensores é pioneira e permite criar um panorama preciso do entorno do veículo e determinar a posição exata do ônibus. Tomando Amsterdã como exemplo, há semáforos especiais à frente do ônibus. Duas luzes vermelhas, lado a lado, significam pare. Duas luzes brancas, uma acima da outra, significam siga. As luzes brancas se acendem e o ônibus parte suavemente, seguindo sua faixa. Com seus sofisticados sistemas de câmaras, o CityPilot reconhece os sinais luminosos. Além disso, o veículo se comunica via Wi-Fi com a infraestrutura da via, recebendo informações sobre o status dos semáforos. Isso significa que o ônibus pode se aproveitar de uma onda verde de sinais de semáforos. Após sair de uma área habilitada, ele acelera até os 70 km por hora permitido. A velocidade máxima é programada. Mesmo com essa velocidade, o motorista não usa o volante. O ônibus chega ao ponto de parada em modo automático. Ele para, abre e fecha as portas e volta a andar. Luzes vermelhas à frente. O ônibus freia suavemente de forma independente e para com segurança. Enquanto o sinal muda, pedestres continuam a atravessar. O ônibus aguarda, deixa que passem e não volta a andar até que o caminho esteja totalmente livre. Para evitar uma colisão, o CityPilot conta com um sistema de frenagem automático que desacelera o veículo quando for necessário.